Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia: Caso Vitória. Polícia apreende celulares dos pais de, de testemunhas em Araçariguama. Celulares dos pais de, de testemunhas que prestaram depoimentos sobre o caso Vitória Gabrieli, em Araçariguama, São Paulo, foram apreendidos pela Polícia Civil nesta quarta-feira. 21. A menina, de 12 anos. Foi encontrada morta oito dias após desaparecer. Veja tudo o que se sabemos sobre o caso agora. De acordo com a polícia, por enquanto não há suspeitas sobre membros da família, mas os aparelhos serão periciados. A investigação apreendeu os celulares dos pais, madrastra, parentes e amigos da menina. Também são analisadas mensagens encontradas no celular da mãe de Vitória, Rosana Guimarães. Mãe da menina. Ficou durante uma hora e meia prestando esclarecimentos à polícia e saiu sem dar entrevista. O pai, João Alberto Vaz, ficou mais de quatro horas na delegacia e disse que está colaborando para que os culpados sejam encontrados pela polícia. A gente está muito fragilizado. Nesse momento queremos encontrar quem possa ter feito mal à vitória. Estamos colaborando e eu acredito no trabalho da polícia, afirmou um homem que trabalha no ginásio de esportes da cidade onde a menina Vitória foi vista perto andando de patins, também foi ouvido pela polícia. O servente de pedreiro que disse ter estado com a garota no dia do desaparecimento continua preso temporariamente. O rapaz, morador de Mairinque, teve a prisão prorrogada por mais de 30 dias na terça-feira, 19. Além dos pais, a mãe de outra garota também foi ouvida na noite desta quarta-feira, segundo a polícia. Uma das seis versões apresentadas pelo servente de pedreiro preso suspeito de envolvimento no crime. Vitória Gabrieli foi levada por engano e seria uma vingança por tráfico de drogas. A polícia não confirma, porém, não descarta nenhuma das hipóteses. A mulher ouvida é a mãe dessa outra garota, que também se chama Vitória e seria o alvo do crime. A mulher negou a equipe da TV tem que a família dela tenha qualquer envolvimento com o tráfico de drogas e com a morte da garota. E aí? O que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.